Nós preparamos uma série de reportagens especiais sobre o 8 de janeiro de 2023, data que entrou para a história como o dia em que a democracia brasileira foi colocada em cheque. Eu, Thaís Arbex e Jussara Soares ouvimos personalidades políticas que foram vítimas dos ataques, com seus postos de trabalho totalmente depredados e jornalistas que cobriram tudo de perto e viram o conflito. No berço político do país. Um dos entrevistados é o presidente do Supremo Tribunal Federal, ministro Luiz Roberto Barroso. Para ele, os atos antidemocráticos foram resultado de vários fatores, entre eles omissão e incompetência. Vamos ver. Nós vivemos um período em que lideranças importantes do país atacavam regularmente as instituições e procuravam abalar a sua credibilidade. E ofendia pessoalmente os seus integrantes. Então, acho que isso foi uma parte do processo. A outra parte do processo foi a difusão do ódio. E aí, as plataformas digitais, as redes sociais, tiveram um papel um misto de campanhas de desinformação com eh, discursos de ódio e, frequentemente, com mentiras. É, para tirar a credibilidade das pessoas. Você pode divergir é, do Supremo, ou de qualquer ministro, ou de qualquer coisa. Uma democracia há sempre espaço para crítica e para divergência. O que é totalmente diverso da, da tentativa de destruição é, ou de desmoralização das instituições. Então houve um processo que somou ataques às instituições e às pessoas por parte de altas lideranças. As redes sociais funcionando como avenidas para a circulação é, do, do ódio é, e esse conjunto é, falha da inteligência, falha das forças de segurança, omissão e cumplicidade no dia D. A CNN Brasil fez diversas entrevistas com autoridades, como o ministro Alexandre de Moraes. O presidente do Senado Federal, Rodrigo Pacheco, o ministro Gilmar Mendes, o ministro Flávio Dino, entre outros. A série especial de cinco reportagens será exibida no CNN Prime Time a partir de segunda-feira, no dia 8. E no sábado, dia 13, o documentário Ataque aos Poderes, um breaking news que abalou a política brasileira, será exibido às seis e meia da tarde. Eu vou assistir e você também não perca. A gente vai conversar agora com as nossas analistas, Thaís Arbex, Juliana Lopes, elas já estão aí. Boa tarde, meninas, bem-vindas. Ju, eu vou pedir aqui licença para começar com a Thaís Arbex, afinal foi ela que conversou com o presidente do Supremo Tribunal Federal, o ministro Luiz Roberto Barroso. Entrevista essa que vocês começam a ver aqui no Bastidores e que abre essa série especial, esse material tão caprichado que a CNN produziu para marcar... Um ano do que aconteceu em 8 de janeiro. Thaís, é, a gente viu nesse trecho o ministro fazendo um resumo, um diagnóstico sobre uma série de fatores que ele entende que levaram ao 8 de janeiro. Ele fala em omissão, falhas naquele dia, mas fala também sobre aspectos anteriores, como, por exemplo, o que estava ocorrendo nas redes sociais. Um, Quero usar um pouco, né, da sua visão e ali do, do seu contato direto com o presidente do Supremo. Ele chegou a delinear, a avançar um pouco mais sobre uh, quem ele entende que tem a responsabilidade, por exemplo, sobre esses preparativos, porque ele fala aí do que estava reverberando, por exemplo, nas redes sociais, perdão, e os ataques às pessoas. Boa tarde. Parabéns pelo material. Parabéns para nós, Renata. Boa tarde para você, para para o Gustavo, para a Juliana e todo mundo que está aqui com a gente nos bastidores. Renata, nessa conversa com o presidente do Supremo Tribunal Federal, o ministro Luiz Roberto Barroso, ele passa por tudo aquilo que Chegou ao 8 de janeiro, sim, como a gente já ouviu nessa, nessa primeira, nesse pequeno trecho que a gente exibiu há, há pouco, mas fala também dos julgamentos que estão acontecendo e da importância da responsabilização a respeito dessas pessoas. é há um impedimento, né, é claro, para ministros do Supremo de fazer uma, um julgamento mais profundo a respeito de. Possíveis responsáveis por tudo isso que aconteceu, além dos executores que já estão sendo julgados ali pelo Supremo Tribunal Federal, mas há uma avaliação bastante clara de que não foi apenas uma pessoa ou apenas um episódio que desencadeou nesse processo inteiro não foi é, ele não é fruto apenas de um movimento em determinado momento da conversa Barroso lembra por exemplo Renata Gustavo e Juliana o fato de que os militares foram convidados por ele para fazer parte daquele grupo de fiscalização lá no Tribunal Superior Eleitoral a época que ele era o presidente da Corte Eleitoral naquele momento Barroso lembra inclusive Inclusive, que é, ele fez, na verdade, um gesto às Forças Armadas. E ele diz que a resposta não foi boa, que foi até uma deslealdade o que aconteceu depois. Por quê? Porque a gente acompanhou a série de questionamentos que eram feitas era feita dia após dia ao tribunal superior eleitoral a respeito da legitimidade das nossas urnas eletrônicas e mais do sistema eleitoral então, então, é comentando rápido, Thaís, é claro. interessante ele usar a palavra deslealdade porque Barroso foi muito cobrado por tomar Sim. esse passo, inclusive por seus pares, né? Que entendiam Sim. na época que ele estava cometendo um erro. Né? Desculpa, Sim. É, pode arrumar. Imagina, tá, imagina, exatamente isso. Mas é, é interessante é, a gente conseguir voltar para esse 8 de janeiro e conseguir falar com essas pessoas que estiveram lá. Porque Barroso, é, se me permite muito rapidamente, é, lembrar. É importante a gente lembrar, era janeiro, em que, em tese, o Supremo Tribunal Federal, em tese não, o Supremo Tribunal Federal está parado, ou seja, estamos no recesso do judiciário. E Luiz Roberto Barroso costuma, costuma usar o recesso para viajar para o exterior. Em janeiro de 23, por ocasião da doença da sua ex-mulher que acabou falecendo, ele estava em Brasília. Então ele foi um dos primeiros a chegar ao Supremo Tribunal Federal naquele dia. Então, é muito é, revelador, até é, essas conversas foram muito reveladoras, porque, em algum aspecto, um, embora a gente tenha vivenciado e tenha visto aquele episódio é, de maneira bastante clara durante meses, é, muitas questões a gente não sabia, a gente não sabe como se deram. Então, essas conversas elas vão por esse caminho, essa avaliação do que aconteceu no decorrer do tempo, o que levou o Brasil a ver aquelas cenas no dia 8 de janeiro. É claro que é, é muito fácil, isso em várias conversas, autoridades falam, é ser engenheiro de obra, de obra pronta. Mas olhar para trás também é uma forma, na avaliação deles, de se evitar que a gente viva isso novamente, Renata. Hora do calor dos fatos, né? a gente tem um olhar um pouco mais amplo do que aconteceu. E até Zarbex traz a informação a respeito de, do que ele considerou deslealdade das Forças Armadas. E a gente lembra: eram fake news em perguntas feitas ao Supremo Tribunal Federal e ao Tribunal Superior Eleitoral, falando da sala escura, a sala fechada, que nem existia, a sala de contagem tem um vidro. Ou seja, nem escura ela era. Então era uma série de fake news propagada nas redes sociais que acabaram entrando em um documento oficial. Do Ministério da Defesa. Por isso que é tão preocupante essa mistura da posição do Ministério da Defesa com o um governo de ocasião, sendo que tem que ser um Ministério de um governo do Estado.